Oi galera, tô aqui, meu amigo aí Silvana aí, ó, me doou essa fêmeazinha. Tô vindo aqui pra gente fazer uma solturazinha dela. Abra aí. Natureza aí, se Deus quiser, ficando, a gente já vai arrumar uns machos, bora ver. Aí, foi pra natureza. Show de bola. 26 de março de 2023, viu? Ali ela, natureza. Show de bola.